Para vocês, o que tem no lixo dos americanos? Vem comigo, bora! Esse fogão aqui, colocaram aqui na rua, frigidaire. Nossa, eu fui abrir, o negócio tá quebrado. Ó, gente, a porta só que tá quebrada. Aí, ó, fogão. Aqui tem uma cadeirinha de neném, ó, pra colocar no carro. Aqui tem porta-retrato. Aqui tem um quebrado. Olha isso aqui. Ai, olha que bonito esse prato. Golden, o quê? Tá escrito no chão. Bonito, né? Ali tem uma mesa de centro. E aqui é o quê? Ai, aqui tem um monte de cabo, ó. Cabos. Ai, meu Deus, peraí. Olha essa caixinha de porta-joia, gente. A pessoa colou um monte de negócio de concha, olha. Aqui só tem cabo. E Michel, vê o que é isso aqui. Aqui, ah, tá quebrado. Olha, gente, essa lavadora aqui LG. Gente, essas lavadoras são maravilhosas, né? Olha isso. Olha, gente, que dó. Amanhã o caminhão vai passar aqui, ó. Vai esbagaçar ela inteirinha. Olha como que ela é linda. Como ela tá boa. Olha, gente. Se eu não tivesse, eu pegava. Ó, gente, colocaram uma churrasqueira aqui na frente. Gente, olha aqui. Vamos ver o que tem aqui interessante? Eu acho que tem coisa interessante aqui, olha. Olha isso. Olha aquela mesa ali, ó. Gente, olha isso, que lindo. O que que é isso? Michel, filma aqui pra mamãe. Olha que lindo esse daqui, de madeira. Bonito, né? Olha, era o que isso, será? Olha, gente, que coisa mais linda, de madeira. Bonito, né? Que é isso aqui, gente? Nem pensa, hein, Michel? Você tem um monte de jogo lá e nem joga. Michel, nem pensa em pegar, porque você tem um monte de jogo e você não joga.
Olha, gente, isso aqui, ó. É tipo um jogo de imobiliário, né? Ó, é joguinho. Gente, Michel tem muito jogo lá que ele achou aquela vez. E não joga nenhum. Então eu não vou ficar levando coisa lá pra casa. Ó, era a caixa aqui cheinha. Aqui é o quê? Gente do céu, o que, que é isso? Tá pesado. Será que é louça? Ai, meu Deus. É jogo também, eu não acredito nisso. É jogo, olha. Ah, pelo amor de Deus. Olha. Negócio de jogo. Cartão. Nossa, eu nunca vi um jogo tão chique assim, ó. Olha isso. Master Game Edition. Exercício, ó, gente. Na escola. Nossa, gente, olha. Toalha vermelha. Pra Natal, ó. Nossa, gente, olha. Muita toalha e guardanapo vermelho. Pra usar no Natal. Ficou ok, hein? Muita, muita toalha aqui, ó, vermelha pra usar no Natal. Vou deixar aqui. Aqui tem o quê? Olha, gente, eu acho que é papel pra coisa da foto, ó. Mesa boa, né? Tipo mesa de piscina, ó. Boa, né, Michel? Tem sapato aqui, não. Ó, gente, essa mesinha também. Eu vou pegar, você me ajuda? É, alguém precisa dirigir, né? Eu, né? Ai, gente, espero que nesse lixo aqui tenha coisa. Tô vendo já que tem um monte de caixa. Gente, esse pessoal compra tanta coisa na Amazon pelo site. Olha quanta caixa que tem aqui. Acho que a pessoa imobiliou a casa toda. De tanta caixa que tem da Amazon. Olha isso. Ai, não acredito. Olha isso aqui, gente. Ai, esse baúzinho aqui seria ótimo pra mim. Pra me colocar minhas maquiagens. Nossa. Eu acho que eu vou lá pegar meu carro e pegar isso aqui pra mim. Nossa, gente. O que que tem aqui dentro? Tem muita coisa aqui, ó. Será que é o quê? Segura. Olha esse armarinho. Eu vou vir buscar com o carro. Gente, eu vou abrir aqui, ó. Pra ver o que que tem dentro desse saco. Não sei o que que tem.
se é... Acho que é só papel, gente. Que compraram coisa aqui, ó. E botaram só papel aqui dentro. Eu acho que é só comida. Será que é só comida, Michel? Aqui alguma coisa? Ah, papel não. É, papelão, ó, que a pessoa fez bastante compra. Comprou um monte de coisa. Tem que fazer tudo papelão. Bota aí. Filma aqui direito. Entende? Eu já tô vendo uma coisinha aqui bonitinha, gente. Gente, olha isso! Que gracinha! Olha! Uma mesinha! Olha como que tá gracinha! Nossa, dá pra colocar alguma coisa aqui, ó. Branco, nossa, olha que gracinha, gente. Gostei. Olha. Gente do céu, olha isso. Achei um saco de roupa aqui. Vamos ver se tem coisa boa aqui dentro. Vou sentar aqui e vou mostrar pra vocês. Vamos ver se tem coisa boa. Coisa boa ou é o quê? Ah, espero que seja roupa boa, né, gente? Roupa pra mim usar. Forever 21, ó, as blusinhas de usar em casa. Eu vou pegar. Vai dar anime certinho. Ah, não, ó, tem uma roupa aqui de criança. Tem umas de criança. Umas de dormir. Que é de criança. Ah, tem uma de criancinha. Ai! Eu não vou levar, não. Vem cá, Michel. Botou lá fora? Uhum. Nossa, ali tem uma árvore de Natal, ó, na caixa. Vamos ver se tem coisa boa aqui pra mim. Grande. Nossa. Ai, que gracinha. Agora o vestido é... É uma saia. Achei que era um vestido. Deixa eu ver. Olha que bonitinho. Mas é pequeno, gente.
Olha que linda essa bolsinha. Olha, gente, a bolsa com etiqueta e tudo. Meu Deus do céu, será que tem dinheiro aqui dentro? Não, Michel, eu já vou. Tá. Nossa, gente, olha essa bolsa que linda. É de couro. Olha, tá com etiqueta e tudo. Vou levar ela pra mim. Deixa eu ver isso aqui. Olha que bonitinho esse vestido. Deixa eu ver que tamanho que é. 38. Não vai dar nem. Não vai dar no meu peito. Ai, essa calça aqui branca. Tem gente lá na frente? Não. Lixo? Tem lixo? Muito? O Michel já falou que já tem um monte de lixo lá na frente. Eu vou levar essas duas, essas roupas ali, ó. Essas aqui eu vou deixar. Vou levar essas pra mim. E vou levar a bolsa, gente. Olha só a bolsa, que linda. De couro, vou levar. Tenho certeza. E a mucha honra, Maria la del barrio soy. Veio essa caixa de árvore de Natal. Será que tem alguma árvore dentro? Ai, minhas costas até doeu de ficar sentada ali. Olha isso. Michel, olha o tamanho da árvore de Natal. Gente, daquelas bem grandes, olha. Tem até um negócio pra botar lá em cima, ó. Aquelas árvores bem grandes. Mas eu não vou levar, não. Lá em casa tem uma árvore, não tem? Bem bonita. Grande. Gente, olha só. Sempre tem cadeira, né? Tá quebrada. Aqui tem uma cama desmontada, gente. Ó, esse colchão aqui, ó. Esse aqui tá bem velho. E o colchão de cima tá bom. O colchão de cima tá maravilhoso, o colchão. Gente, olha o que eu encontrei aqui. Será que esse puff tá bom? E esse tapete? Olha isso aqui, gente. Olha um puff. Olha aqueles puff, tipo de crochê. Nossa, mas tá todo cheio de cabelo de cachorro. Olha que gracinha, eu achei. Nossa, olha. Nossa, o que tem aqui dentro? Olha, eu achei tão bonito. Será que dá pra tirar e lavar isso? Achei lindo. Não sei se dá pra tirar pra lavar isso daqui, não. Achei bonito, olha. Olha esse tapete aqui. Se presta. Olha. Bonito, hein? Gente, aquele tapete, lembra que eu achei? Os primeiros vídeos que eu fiz, eu achei um tapete azul
Eu até coloquei ele no quarto do Michel, aí depois com o tempo ele foi soltando isso aqui de baixo, ó. Porque ele já tava velho, né? Mas deu pra usar. Eu usei no quarto do Michel um tempo, aí depois eu tirei. Mas esse daqui tá bonito. Aspirar ele todinho. Eu acho que eu vou levar ele pra colocar no quarto do Michel. Porque tá bem sujo. Tá muito sujo. Mas não tá manchado, eu acho, não. É mais pelo. Tirar o pelo dele, aspirar ou mandar lavar. Nossa, mas esse puff aqui eu achei bonitinho, mas eu acho que não tem como abrir ele pra lavar, não. Eu vou ali na frente ver mais alguma coisa. Só que eu tô pensando, gente, se a pessoa, se vem alguém aqui, vai catar esse tapete, tá muito bom. Queria levar ele. Deixa eu ver ali. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que muito que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Cafezinho.